Ivone Lara
Nós tocamos essa música, escolhemos para comemorar os seus 100 anos, ela faria 100 anos em 2022. E a ela nós agradecemos por abrir tantos caminhos ao lado de tantas compositoras importantes como Chiquinha Gonzaga, Dolores Duran, caminhos para nós, as mulheres na música. E agora nós vamos tocar Romanceando, de Paulinho da Viola, que foi aluno de Moacir. E em seguida vamos fazer Camonguelando, Choro Sambado, de Cláudio Camonguello e Júlio Costa. Com vocês, Romanceando. Thank you.
Thank you.